Alfama para mim é o bairro, é o que vocês veem, há coisas que não se explicam, sentem-se, esta vibração, a autenticidade das pessoas, a alegria, uma senhora da janela a gritar para os netos, ó João, anda a jantar, aquelas coisas, isso são coisas que só se vive nos bairros. Isto é a voltinha, sempre que eu venho trabalhar para Alfama, é sempre a minha volta, é esta. Saio do Largo de Chafariz dentro, vou até à Igreja de São Miguel, que é onde vou estar hoje a cantar, e é sempre aqui, vou sempre até lá, ali ao rio, um bocadinho, para fumar o meu cigarrinho, pensar um bocadinho, gosto sempre de... Não é só nos concertos que eu uso aquela velha máxima da concentração, as casas de fado também precisam disso, porque são a grande escola, ao fim e ao cabo. Olá, boa tarde, minha querida. Boa tarde. O meu avô tocava guitarra portuguesa, que se chamava Artur Ramos. E depois surgiu o meu pai, Vítor Ramos, o meu tio e padrinho, Miguel Ramos, que me deu o nome, e um senhor também que se chamavam o Zé Porco. Eu estou-te a dizer Zé Porco porque meteram essa alcunha a ele na altura. Mas era o José Ramos, que eram os irmãos do meu pai, não é? E foi assim que tudo começou, eu acompanhei o meu pai desde muito novo. Eu estudei, naturalmente, e joguei futebol. E depois, não me lembro de ter mais profissão nenhuma, só me lembro de ter cantar o fado e jogar futebol, mais nada. E vem de miúdo, esta essência que eu tenho do fado, esta paixão, não é? Porque é uma paixão. É preciso gostar-se muito, porque nem tudo é fácil, não é? Normalismo, como é que qualquer. Tu costuma-se dizer que trabalhar com a família nunca dá resultado, não é? E há um bocado esse sim, se calhar chegamos mais, etc. Mas nada que não se ultrapasse e que não se faça. Tenho histórias engraçadas com o meu irmão, obviamente que tenho. Temos aquela hora e meia, duas horas, se whatever, seja o tempo que for de concerto, para estarmos a fazer aquilo que melhor fazemos, não é? Mas depois há a parte disso tudo tem que haver, porque a gente andamos estrada fora, às vezes estamos uma semana, 15 dias juntos, e isso é muito bom acontecer. Epá, meu irmão, já aconteceram. Já te escolhi numa outra vida, como nesta a tua vida, eu vivo em mim e só por ti. Rompi os laços com a descrença. Este larguinho aqui, como podem ver, é bem bonito. Vou sempre aqui a esta volta. E por incrível que pareça, este ano é aqui que eu vou estar a cantar no festival, dentro da igreja. Mas é uma visita que eu faço sempre, constantemente, sempre que venho à Alfama. Porque eu sou... não frequento tanto agora como gostaria a igreja, mas sou católico e sou crente e gosto muito de... falar com os meus deuses. O festival já acontece há 7 anos e desde o primeiro tem sido uma coisa sempre a elevar, sempre a elevar, sempre a elevar. É um festival onde tu tens 40 artistas diferentes e em 10 palcos diferentes, e foi uma mais-valia para o próprio país, na minha opinião, e para o fado em si também, não é? Porque também te dão a conhecer outras pessoas, outra juventude, a nova geração do fado, traz sempre alguém da velha guarda, e esta nova geração, o caso da Ana, da Sara Correia, que são fantásticas, o Ricardo Ribeiro, o Diogo Rocha, que para mim estes 4 são incontornáveis desta geração. Pois temos outros igualmente bons. Tu tinhas muitas vozes que não tinham a oportunidade de ir a televisões, de cantar em casas de fado profissional, e até nisso o festival veio dar outras vozes e boas, diga-se de passagem. Acabámos há bocado de ouvir ali, estava a fazer o som uma das minhas afilhadas, que é a Maura Aires, fantástica. Temos tanta gente. Enfim. Conheci pessoalmente, já o conheci através de vídeos. Sempre gostei muito do Miguel a cantar.
e calculava que fosse também uma excelente pessoa. De forma que quando o conheci pedi para ele ser meu padrinho de fado e ele aceitou, claro. E para mim é uma das melhores vozes que nós temos no fado e não só. É realmente uma grande referência para mim como fadista e também como pessoa. Este Nedigo pertence à Rádio Amália, seu Quim Calçado, o Nuno. É um homem que nasceu no fado. Ele é fado. Grande mestre. Nasceu no fado. E além de grande voz, é uma das grandes vozes que nós temos em Portugal, que é o Miguel Ramos. E também nunca se esqueçam que é um dos melhores violas de fado que temos em Portugal. E o meu mestre, o maior músico do mundo e o maior baixista do mundo e que é o baixista do meu disco aqui na alma, o grande Marinho de Freitas. Uma das pessoas que eu conheci na altura, no fado, foi o Miguel, e gostei muito da pessoa, gostei muito do artista, e depois aquela componente auto-acompanhador e cantor. É uma pessoa que também está ligada a uma geração de artistas que eu também tenho uma relação de amizade há muitos anos, mais propriamente da década de 80, ainda não vivia cá, que é o Jorge Fernando. É um dos seguidores daquela linguagem. Ele é um grande ser humano. Como eu identifico-me com ele em algumas coisas. Nós às vezes pecamos por sermos tão abertos, sermos tão naturais, tão naivos no tempo e em relação às pessoas, e quando o ouvi tocar e a cantar, eu disse, estou a ver uma réplica, entre aspas, daquela escola. Esta é uma geração bem dos Jorge Fernando. Isso é bom, eu gosto imenso dele e fiquei muito feliz de ter participado neste disco. É o que me faltava, porque eu gostava muito que ele fosse gravado já há muito tempo, há mais tempo, acho que, e eu, pronto, faço de um e contributo ao fado como outsider. Olá, meu amor, vim dar um beijinho e dar a conhecer a Tininha. Olha, realmente, estou ainda hoje eu estive a falar com o meu marido a dizer assim, aquele que sacana, para não dizer, disse-me que eu tinha que ir vê-lo, vamos ver se eu consegui vê-lo. Eu, quando conheci o Miguel, já foi há bem há 30 anos. Miguel apareceu-me, tenho um café aqui em Alfama, e ele tocava, estava em casa de uma grande fadista, Fátima Fernandes, e tocava para ela. Ela dizia-lhe como... Eu aprendi a tocar fados sentado numa cama com esta senhora que ela falou, que é a Fátima Fernandes, que é uma grande referência ainda hoje, apesar de já cá não estar em Lisboa, vive atualmente em Londres. E foi uma pessoa que é incontornável na minha vida. Eu aprendi a tocar muitos fados, porque eu sou um autodidata da música. Eu sempre comecei por cantar antes de tocar. E quando surge a viola, o gosto, a paixão pelo toque e pelo som da viola, como a Tininha estava a dizer, eu vivi em casa desta senhora, que ela deitadinha, coitada, e eu aprendi a tocar os fados, e eu fui tão chato nessa altura, porque como autodidata, como vocês devem calcular, nem não acerta sempre à primeira, e eu achava piada, porque ela às vezes queria dormir e eu não a deixava dormir, e para ela me ensinar os fados, e isso que ela estava a dizer. O Miguel. Não tinha o cabelo assim, era cheio de caracolinhos. Exato. Era um mimoso, mas tocava, mas eu sempre gostei mais de ouvir cantar, não me leves a mal. E nunca me pode esquecer um fado, que espero que, não sei se vais cantar, aquele fado do... Adeus. A balada do Sol Errado. Exatamente. Sim, que foi o tema que eu ganhei a noite de fado em 96, no Coliseu dos Recreios, é engraçado. E a cassete, vendi uma data de cassetes com isso, mas eu sempre a tocar isso no meu carro. Tens os puristas, continuamos a ter os puristas, claramente, e eu confesso-te que sou, mas não por inteiro. Não por inteiro, no sentido em que gosto de fazer outras experiências, cantar outras coisas também. Agora, não estrago o fado. Eu, quando canto o fado, é aquilo, é aquela base.
Não há que mexer. Deixaram tudo feito e muito bem feito, diga-se de passagem. E, mas depois tens outras áreas que já se faz coisas novas, com sabor a fado, umas mais, com mais valia que outras, porque é mesmo assim, não é? E eu acho que é por aí, mas tem gente tão, tão boa, tão talentosa. O produtor, olha, do meu disco, eu falo sempre porque, para além da amizade que nos une, é um grande produtor, um grande músico, um grande intérprete, e produziu estes últimos trabalhos da Marisa, por exemplo. Estou a falar do Diogo Clemente. Vão ouvir as coisas do Diogo e para quem ele fez. Eu acho que é um bom ponto de partida para vocês perceberem a cena do fado contemporâneo, com outras coisas, e o fado em si. Eu não sei se vos apresentei. Apresentei a Maria Rita, é a minha filha. É praticamente tudo. Maria Rita também gosta de cantar um bocadinho. Mas ainda está naquela fase dos tumultos. Exatamente. Tenho muito ouvido. É uma coisa que eu digo pouco, mas tenho. Estou aqui então. Estou aqui, pode entrar? É por intermédio deles que eu trato tios e tias, muita gente, porque conhecem-me de mim, tive o privilégio de trabalhar com eles, vão estar hoje no festival também. Eu gostava que vocês conhecessem a casa deles, talvez mais logo possamos dar uma olhadela. Mas a tia Odete Jorge e o tio João Casanova são pessoas que eu amo há muitos anos e que são grandes referências no fado, e hoje também vão estar aqui no Odissense. Eu amo-te muito. Obrigado. Amo-te de paixão. Obrigado. É o meu sobrinho. E eu do meu querido. Sobrinho, o que é que eu ia dizer? Também gosto muito dele. É um profissional a 101%. Obrigado, e que será a referência, já é a referência para muita gente, tanto da parte vocal como da parte musical. Miguel, adoro muito gostar de ti. Não existe o fado novo nem o fado velho, atenção. Houve uma altura que se falou muito disso. O fado, o que é isso, o fado novo? O fado é o fado. E as pessoas já deixaram o fado. Nós viemos, talvez, acrescentar novas abordagens, mas foi no sentido, talvez, de interpretação, as maneiras de se tocar, porque antigamente, os princípios dos princípios, tu cantavas uma oraria, aparecias numa taberna, não é? Olhe, quero cantar uma oraria em ré. Às vezes nem era preciso dizeres o tom. Cantava-se muito, antigamente, o moraria, o fado corrido e o fado menor, sempre no mesmo tom. E até tem uma certa piada. Eu gostava de ter vivido um bocadinho esse tempo para... Mas pronto, não se pode ter tudo, não é? Era madrugada e ninguém na rua. A sombra da calçada mostrava-me a lua. Ia assobiar a marcha da graça e ouvi murmurar: olha, acho graça. Ficámos os dois a rirmos bem. Como é que é? Tudo bem? Está tudo bem. Este amigo é o meu irmão dos fados, que é o Vítor Miranda. É uma grande referência também para muita malta nova que está a aparecer agora. O Miguel é daquelas pessoas que tem um dom muito grande, não só no cantar como no tocar, e vem de uma família já de... Não vale a pena falar muito, porque as pessoas que andam no fado reconhecem e sabem quem é a família do Miguel no mundo do fado. É pena que às vezes não se faça mais estas coisas, porque a gente, enquanto cá estamos, é que temos que ser recordados, né? Depois, quando formos. O Vítor também vai estar hoje no... Vou estar aqui no Lago Sem Freio Gente. Exatamente, vai estar aqui neste palco com a Ana Marta, que é a moça que estivemos há bocado também. Calhou bem encontrar um dos meus melhores amigos, que não são muitos, infelizmente, no mundo do fado, claro. E o Vítor é incontornável na minha vida. Para além dos fados, é família mesmo, é família. Aliás, a mulher do Vítor é madrinha de batismo da minha filhota, e por isso é que ela se chama Maria Rita, porque ela é Maria Rita. E o fado devia ser uma família mesmo. Vou dar mais uma voltinha. Eu acho que me faço compreender, não preciso dizer muita coisa. Ah, pode ser! Não é mesmo? Aqui tens o meu guitarrista, o Pedro Viana. Filmem-no, que é para ele estranhar e ficar já todo envergonhado. Ele é muito tímido. Thank you.
Pedro Viana vai estar comigo hoje no, na Igreja de São Miguel. Foi dos meus primeiros guitarristas quando eu assumi o ser fadista também, porque eu sempre comecei por cantar, como vos disse há pouco, antes de tocar viola, mas quando eu assumi agora esta parte de só cantar, o Pedro é dos primeiros e é um privilégio ter comigo novamente. É um músico que vocês vão escutar hoje e vão gostar. Foi das primeiras pessoas com quem eu toquei. Toquei a fazer concertos assim mais a sério, e dá a tocar até, digo isto sem ser vergonha nenhuma, mesmo muito verdinho, completamente. E é bom, passar estes anos todos, o Miguel continuar a confiar em mim e a fazer concertos com o Miguel, que é sempre um prazer, é ótimo. E partilhar o palco com amigos, que é a melhor coisa que há. Olha, tenho aqui amigos que podem perguntar, que eles vão todos falar muito mal de mim. Este senhor é o Augusto Oliveira, é o pai de um artista fabulástico que hoje vai estar aqui também no Abreu de Gás, que é o Marco Oliveira. Compõe, toca e canta maravilhosamente. Fixem este nome, Marco Oliveira. Vigiadas, não é meu convidado desta vez, mas é do grande mestre, que é o Ricardo Ribeiro, em conjunto com o Tiago Correia, que é a nova geração top, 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 top. Este amigo é dos melhores poetas que este país já pôde ter, em conjunto com outros. Eu tenho que falar do meu mestre Mário Rainho, que é incontornável na minha vida também. E está cá. Quando é que ganhaste a grande noite de fado? 2000? Não. 96, no Coisinhos de Recreio. Exatamente. Em 2000 foi a Mãe da Maria. Com a Balada do Sol Irado. Com a Balada do Sol Irado. Exatamente. Foi ou não foi? Foi, sim, senhora. Balada do Sol Irado, que é um grande poema do nosso Hélder Montim. Do Hélder Montim, sim. Bonita música de Fado Super. A Tininha hoje, fui dar a minha voltinha, e a Tininha também já comentou com ele. Sim, um grande nome. Temos todos muito orgulho no Miguel Gama. Para além de ser um grande músico, um grande intérprete, é uma excelente pessoa. Isso também conta imenso, imenso. E portanto, o fato só tem que estar feliz por ter filhos assim. O senhor é que é o dono da casa, é o Paulo? É o dono aqui da muralha. E é aqui que eu faço sempre, pronto, como já vos disse, os meus almoços. Até reuniões já aconteceram aqui, incrível. E o Paulo é, pronto, é. Agradecemos a Miguel e a malta toda a passar por cá. Ao sinal. Eu já morei aqui faz uns anos. E estou a, de alguna maneira, a armar o meu novo projeto logo da estada na Argentina, que foram quase 10, 12 anos que não viajei a sitio nenhum. E feliz de estar aqui e compartir com a festa, esta festa do Fado com Miguel. A última história que tenho é bastante engraçada, porque também foi uma parte da minha realidade na vida, né, atual, que tenho, vivo assim em uma nube que não sei muito bem o que vai suceder amanhã. E ele encontra-me mascote na rua. Então, Walter, querido amigo, que isso, outro abraço, tudo isso. Então, dia 28 de setembro, o que tens que fazer? Não estou cá, estou na Argentina. Oh, pá, não, porque te queria convidar, não sei o que, blá, blá, blá. Não o vi mais. Passaram 2 meses, coisa assim. Eu não viajei por toda esta vida minha louca. E logo encontro-lo aqui na Alfama, no de Pedro. E me dice, pero ¿cómo ainda estás aquí? Entonces él fica un bocado así como incómodo, porque pensó que sí, fiqué finalmente un mes más, ¿y hasta cuándo es que estás? Y estoy hasta principio de octubre, entonces tienes que ir a tocar conmigo a Iglesia San Miguel. Eu ignorando, inclusive, que isto era parte do festejo deste festival tan importante. E nada, é uma... Pero não, só tenho histórias bonitas da noite, da música e de compartir a música, que é o que mais eu gosto, compartir a música. A música é uma espécie de água que lava as pessoas. Deixa que vos diga, este menino é o Diogo Rocha. E este, para mim, é que é o melhor fadista do país. Não se esqueçam este nome, Diogo Rocha. Não sei se cantaste ontem ou vais cantar, cantou ontem. E é família, e para mim é o melhor fadista. Diogo Rocha, não esqueçam este nome. Maior. E faz o favor de ser meu amigo.
E agora vamos andando para cima para fazer o som. Vai, vou ver se como qualquer coisa. Vai ali ao Paulinho. Yeah. Eu já lá vou ter com vocês, se vocês ficarem. Então até já. Vamos lá, até já. Conheci o Miguel a trabalhar nos fatos. E foi assim, tivemos muito tempo, cruzávamos de vez em quando, por aí, mas nunca a trabalhar juntos, assim, mais continuadamente. Quando o Miguel começou a ir tocar com mais assiduidade ao clube de fado, pronto, ficámos, tivemos mais espaço para falar, para nos conhecermos. E, havendo uma ligação pessoal, acho que é o caminho mais certo para as pessoas se entenderem mesmo a tocar também, é uma ajuda. Porque o tocar é um diálogo, não é? Não vale a pena que um músico seja excelente e outro seja mau e toque cada um para o seu lado, não é? Tem que se buscar, se estão a trabalhar juntos. E é esse lado pessoal da ligação, isso, havendo uma amizade, esse lado é mais forte, claro que ajuda o trabalho. O Paulo eu conheci por intermédio da Fá, foi. Do António e do Ângelo. E pronto, é daquelas amizades que é para levar para a vida. É, gosto muito dele, pena tenho de não poder estar mais vezes com ele, e ele também de certeza que tem mais pena de não poder vir aos fados mais vezes. É verdade. E vamos tanto de vez em quando, e é um amigo que eu quero levar para a vida também. E hoje vim cá ver-te. Miguel disse uma coisa à entrada que me parece muito importante, que é o cantar numa igreja não é realmente a mesma coisa que cantar fora de uma igreja. E acho que foi essa alma, a forma tão sincera, para além do teu talento, a forma sincera como tu cantaste. E a forma como foste acompanhado, com grandes músicos também. Bem, e aqueles bocadinhos à capela deixam marcas para quem está a ouvir. Foste o grande Miguel Ramos, porque tu és o grande Miguel Ramos. Não só uma grande honra por ser teu amigo, mas por estar ali na plateia a ouvir-te cantar com aquela alma toda. Voltei, amor. Voltei àquele beijo que resolve a hora da partida, e aquele doce encanto do teu rosto, onde encontrei a morte que dá vida. Voltei, amor, para te dar o que é preciso nesta maré de sol e mar violento. E porque me doía de fugir, de não ficar e de partir, sem conhecer teu corpo que eu invento. Está-nos a fazer falta uma lufada de ar fresco com o que está a acontecer ao mundo, não é só em Portugal, ao mundo, com estas coisas das imigrações, da pobreza no país, porque nós também a temos, e acho que podemos ser mais justos, e isto serve para tudo mesmo, para todas as áreas e em todas as profissões, sermos mais unidos, porque eu acho que a união faz a força. O fado já teve isso, perdeu-se um bocadinho, de momento, no meu sentir, não sinto, mas espero que possa vir a estar novamente mais unido, sim. Raízes perdidas do teu nome.